Talk Blitz. Você vai ouvir domingo no Talk Blitz, ao vivo. Muito rock and roll. Banda Cultura Rock. Salve, salve amigos e ouvintes da Rede Blitz, programa Talk Blitz. Aqui quem fala é o Helmer, vocalista e compositor da banda Cultura Rock. Estaremos amanhã, dia 19, a partir das 21 horas, ao vivo no programa Talk Blitz, falando um pouquinho da banda Cultura Rock, tocando nosso som para todos vocês. Aguardamos toda a galera, hein? Um grande abraço e até lá! Pássaros voam pelo céu, sensação indescritível. Neste domingo, a partir das 9 da noite, aqui no Talk Blitz. Banda Cultura Rock. Talk Blitz.